Guaciba e a linha vermelha estão abertas, mas há impacto aí no congestionamento. Diversos pontos desses trechos, muitos motoristas pegaram bastante engarrafamento hoje pela manhã. A Avenida Brasil ficou fechada por quase 2 horas por conta dos tiroteios na região ali do Complexo de Israel. Houve impacto no transporte público, os trens da Supervia pararam de circular entre a Penha e Duque de Caxias e só estão passando até a Central do Brasil no intervalo de 30 minutos de espera para esses passageiros. Pelo menos 50 linhas de ônibus tiveram que mudar o itinerário por conta da violência ali naquela região. O BRT pela manhã também teve impactos, mas o serviço já foi normalizado, de acordo com a nossa 21 escolas municipais da cidade não terão aula hoje devido à insegurança naquela região. As escolas ficam ali em Parada de Lucas, Vigário Geral, Cidade Alta e na comunidade de 5 Burgos. Hoje de manhã a Polícia Civil fez uma grande operação naquela região com o objetivo de cumprir 70 mandados de prisão contra traficantes do terceiro comando puro. Pelo menos 11 pessoas foram presas aí pela polícia, essa é a última atualização que a gente teve. A polícia encontrou armas e coquetéis molotov também que seriam jogados contra policiais. Essa operação se desencadeou hoje depois de 7 meses de investigação. Segundo a Polícia Civil do Rio, bandidos ali do Complexo de Israel intimidam moradores, impõem toque de recolher, praticam intolerância religiosa, instalam barricadas naquela região, usam drones para monitorar a polícia e há até um grupo focado no abate de aeronaves policiais com armamento pesado. 2 pessoas foram baleadas.